minha galerinha! Bom dia, segunda-feira aí, né, pessoal? Hoje é dia de Pilates solo. Galera, aqui que eu vou pedir pra vocês aí separarem de materiais. O próprio corpo, né, pessoal? Já é um baita do material aí pra gente utilizar. Colchonete aqui que eu tropecei. Vamos separar um colchonete. Quem não tiver colchonete, galera, lembrando, pega um tapete mesmo. Ó, coloca lá na sala de vocês esse tapete e ó, arreda tudo que tiver aí de móvel. Pode dar uma arredada. A gente vai utilizar bastante aí um pouquinho de equilíbrio, um pouquinho de mobilidade, um pouquinho de flexibilidade e o principal, né, galera? Reforço aí, vamos reforçar a parte interna bastante do corpo em geral, a parte aí de core, né? O centro do nosso corpo, assoalho pélvico, né? A gente chama aí de powerhouse, né? Essas regiões aí que se interligam aqui. Então, powerhouse é o quê? Abdômen, lateral do abdômen, posterior e assoalho pélvico, né, pessoal? Que é muito importante aí pra gente trabalhar em cima da nossa região aí que sustenta, né, bexiga, sustenta todas essas regiões aí que nos fazem fortalecer mais aí. Galerinha de Deus, então, o que eu vou pedir pra vocês separarem? Lembrando, só o colchonete ou o tapete aí, né, pessoal? Tapete e o próprio corpo. Coloca aquela musiquinha aí de fundo, né, pessoal? Coloca aquela musiquinha aí de fundo bem tranquila pra gente fazer uma aula, não tranquila, mas uma aula, né, mais ou menos tranquila aí, né? Pilates solo não é alongamento, pilates solo é fortalecimento, né, pessoal? Então a gente linka tudo isso que eu falei, equilíbrio, mobilidade, flexibilidade e o fortalecimento na aula de pilates. Pilates solo. A gente trabalha bastante essa questão do reforço, né? Separem também aí, galera, ó, água, né? Pra gente tomar durante, só que sempre gosto de falar e repito, né? Tomar água mesmo sempre antes da atividade física ou depois, né? Durante a gente dá aquela molhada de bico, né? Pra não ficar pesado, não ficar, né, ruim aí pra fazer os exercícios físico. Galerinha, vamos começar então uma respiração bem profunda, ó, entrelaçando os dedos e inspirando, vai soltar o ar, os braços também, pessoal. Mais uma vez, ó, inspira, solta o ar, os braços também. Mais uma vez, ó, inspirou, soltou o ar, os braços também. Uma respiração bem profunda aí pra gente iniciar. Gira os dois ombros lá para trás, ó. Bem amplo movimento, soltando o ar, trabalhando bem essa questão aí de mobilidade articular, de cintura escapular, ombros, ó, bem amplo. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Segunda-feira e o pessoal tá meio lento aí para iniciar a semana. Hã? Bora lá então, pessoal. Começar a tirar aí o mofo aí do final de semana, né? Ontem foi dia das mães, afastamos as duas pernas e estendemos elas. Parabéns a todas as mamães aí que estão aí assistindo e fazendo, né, aula, não só assistindo. Pelo amor de Deus, galera, vem fazer aula. Estendi as duas pernas, relaxa cervical, inspira embaixo, olha lá pra mão, solta o ar. Volta, inspira, solta o ar. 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 Parei no meio, flexionei os dois joelhos, desenrolei devagar e lentamente a coluna. A última subir a cervical, a cabeça. Galera, vamos ficar ainda nessa posição que a gente está em pé, fazendo um círculo, ó. A perna para o lado de fora, inspira, solta o ar, inspira, solta o ar, 2, inspira, solta o ar, 3, inspira, solta o ar, 4,
Inspira, solta o ar. 5. Fica de lado aí. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. A última. Inspira, soltei o ar. 10. Vamos trocar a perna? Bora lá então. Foi. Inspira, solta o ar. 1. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. E a última. Inspirei, soltei o ar. 10. Relaxa as pernas. Trabalhamos agora calcanhar e pontinha do pé. Soltando o ar lá em cima. Abre bem o peitoral. Inspira, solta o ar. 1. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. Inspira, solta o ar. 10. Ficou lá em cima. Equilibra, abre bem o peitoral. Mantém. Equilíbrio, olhando sempre à frente. Ativa o abdômen. Segura. Segura, mantém. Inspirando pelo nariz, soltando devagar, lentamente ar pela boca. Desceu os calcanhares no solo, relaxa lá. Relaxa. Tomar uma aguinha aqui. O pessoal hoje tá devagar aí, entrando bem devagarinho na live. Segunda-feira, né, pessoal? Iniciando. Iniciando bem na manhã aí. Hoje é pilates solo, tá, galera? Tá recém no aquecimento. Afasta bem uma perna da outra. Alterna. Galera, se vocês têm algum desconforto, não esqueçam. Digita aí. Coloca aí pra mim direcionar mais a aula, né? Pra esse desconforto que vocês têm, tá? Se tem algum desconforto, toca ali. Vai lá no... Escreve aí, deixa digitado aí pra mim. Alterna de um lado e do outro, tá? Abre bem o peitoral. E alterna, ó, galera. Trabalhando. O que, professor, que tá trabalhando aí? Quadril, parte interna de coxa. Tá? Abre bem o peitoral e alterna sempre de um lado pro outro, ó. Pode conciliar a respiração, professor? Pode. Inspira de um lado e solta o ar do outro lado, ó. Inspira, solta o ar. Parei no meio. Uni as duas pernas. Inclinei o tronco. E alterna de um lado e do outro. Inspira, solta o ar. Faz uma meia lua. Inspirando do lado e soltando o ar do outro lado, galera. Ó. E parei no meio. Flexionei os dois joelhos. Desenrola devagar e lentamente a coluna. Última subida cervical à cabeça. Meia lua com a cervical, ó. Inspirando. Olha pro lado. Solta o ar. Inspira. Olha pro lado. Solta o ar. Inspira, olha pro lado, solta o ar. 2. Inspira, olha pro lado, solta o ar. Inspira, olha pro lado, solta o ar. 3. Inspira, 3. Inspira, 4. Inspira, solta o ar. 5. Entrelaça os dedos atrás da cabeça agora. Fecha os cotovelos, inspira. Olha lá pro teto. Abre bem o peitoral e solta o ar, galera. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Afasta bem os cotovelos. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Mais uma vez, inspirei. Soltei o ar, soltei os braços também. Galera, tudo certo aí? Qualquer dor, qualquer desconforto, lembrando, coloca aí pra mim saber, tá? Molhando o bico, né? A gente vai começar agora fazendo mais mobilidade e agora em direção ao solo, tá? Já vai se posicionando aí no colchonete. Atrás aí. Abre bem o peitoral.
Vai inspirar, solta o ar. Vem pra frente. Inspira, inspira, inspira. E volta, solta o ar. Volta. Inspirando. Subiu, soltou o ar. Vou tirar aqui o relógio pra não atrapalhar, né? Tudo certo aí? Tranquilo com esse movimento? Se não tiver tranquilo, digita aí que eu boto as adaptações, tá? Inspira, desce, solta o ar. Vem pra frente, inspira. Volta, solta o ar. Flexiona os dois joelhos, inspira, se enrola, solta o ar. Bora lá? Inspira, solta o ar. Vem pra frente, inspira. Solta o ar, volta. Inspira. Joelhos, tá? Um do outro. Ó, dá pra ver agora o bom dia de vocês, não tava vendo. Bom dia, Cristina. Bom dia, Lígia. Kika, Dirce, bom dia. Este exercício que eu não consigo fazer, este mesmo. Ah, agora que eu li, tá, Lia Mara? Não tava vendo aí teus comentários. Lia, seguinte então, ó. O que que tu vai fazer, ó? Obrigado aí por ter falado. Eu saí e entrei de novo aqui. Não tava aparecendo pra mim, tá, os comentários. Que eu vou pedir pra te fazer, ó? Vou fazer mais duas vezes ele com adaptação, tá? Só porque a Lia botou ali que não consegue fazer. E a galera acompanha. E a galera... Tão bom que vocês estão interagindo, eu não tava vendo. Galera, é o seguinte, ó. A gente vai fazer uma adaptação aí pra todo mundo fazer. Vocês têm aí na casa de vocês um degrauzinho ou coloca uma... Pode ser um livrinho. Pega dois livros lá, grosso. Pega lá. Pega, bota no chão, tá? Bota lá no chão. Bota próximo, assim, de vocês. Não muito longe, tá? Tipo assim, próximo que eu digo, dá pra botar aqui uma distância boa. Que a gente faça e consiga fazer um movimento de extensão de braços, tá? Na largura aí do tronco. Agora dá pra visualizar aí vocês. A gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai inspirar. Tá lá no chão os livros, tá? Desce, solta o ar, ó. Alonga primeiro. Aí, Lia, a gente pode flexionar um pouquinho os dois joelhos, tá? Flexiona, vem pra frente, ó. Ó, com o joelho flexionado. Quando chegar lá perto dos livros, encosta lá nos livros e vai estendendo aos pouquinhos a perna. Pra voltar, flexiona os dois joelhos e volta. Volta, volta, volta. Flexionou, desenrola. Combinado? Vamos fazer dessa maneira? Pra ver se tu consegue aí, Lia. Bora lá, inspira, solta o ar. Flexiona um pouquinho os joelhos, vem na frente. Encostou, estendeu as duas pernas, calcanhar no solo. Flexiona e volta. Desenrola devagar e lentamente a coluna, a gente vai subir se ele passa. Tranquilo aí? Como é que foi esse agora? Deu uma melhorada? Vai digitando aí. Tranquilo, Dirce botou tranquilo. Kika botou um sol ali, né, galera? Então tá, vamos pro solo agora. Ó, joelhos no solo. Continua com o livro aí, quem tem o livrinho, pode deixar aí. O livrinho mais grosso, né? Tá? Segurou lá no livro, né? Aqui. Acaba. Eu só consigo fazer assim como demonstraste, flexionando os joelhos. Tá perfeito, Carla. Tá perfeito. E aí depois no final tenta, quando tu chegar lá, tiver aqui, ó, os joelhos flexionados, tenta estender um pouquinho as duas pernas. Aí depois pra voltar, volta com eles flexionados. Tá? Agora deu, obrigado. Ô, Lia, coisa boa. É isso daí que eu quero, né, pessoal? Vocês falem se estão conseguindo ou não pra mim adaptar aí pra vocês. Beleza? Tranquilo? Galera, então a gente vai afastar, ó, um joelho do outro. Tá no solo com as mãos, ó, espalmadas. A gente vai estender as duas pernas. Quem não consegue estender totalmente, ó, como o professor,
Não tem problema, fica um pouquinho flexionada e volta. Ó, cara, sim, na chegada consegui estender as pernas. Show de bola, cara. Isso aí mesmo. Tá, galera, ó, inspira, vai estender as duas pernas, solta o ar. Professor, não consigo estender as duas pernas. Deixa um pouquinho flexionado e vai aos pouquinhos lá. Devagarinho vai tentando estender as duas pernas, beleza? Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar e olha lá para os joelhos, ó. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Retorna. Aí, tudo certo aí, galera? Como é que foi esse aí? Conseguiram? Agora a gente vai trabalhar um pouquinho mais de mobilidade, flexibilidade e também força, né? Vai ter um pouco mais de força aí nos braços para sustentar. O que a gente vai fazer agora? Como se fosse uma prancha, ó. Com as pernas estendidas, as duas, e vai trazer uma perna na frente, ó. Senta lá sobre ela, abre o peitoral, olha lá pro pé. Tranquilo? Vai posicionar a pontinha do pé no chão, troca a perna, pisa, abre o peitoral, olha lá pro pé. Tranquilo? Pontinha do pé no chão, pisou, volta, olha lá pro pé. Trabalhando bastante aí a flexibilidade, a mobilidade dessa região de quadril, ciático, né? Pega bastante. E ó, peito do pé no chão. Abre o peitoral. Troca o lado. Vamos lá. Trocou a perna. E abre bem o peitoral. Voltamos, posicionando os dois joelhos no solo, sentando. Muito profissionalismo. Essa aula é show, Prof. Marcos. Só dá orgulho à profissão de educação física. Ô, Kika, coisa boa, ler isso de ti, né? A educação física, que nem eu tava falando, é uma área tão boa, assim, tão maravilhosa, que a gente tem que mostrar, né? Mostrar o quanto é benéfico o exercício físico, né? E o que que pega, o que que não pega, o que que tá trabalhando, né? Para ver que tem muita eficiência os exercícios e tem muito caráter assim de não reabilitação, mas de trazer uma qualidade melhor assim para o corpo, para a vida das pessoas. É isso que a gente tem que levar, né? E é isso que acho que é o carro-chefe, né? Uma qualidade de vida melhor, né, pessoal? Qualidade de vida, exercício físico melhor. Então, tipo assim, eu gosto de trabalhar bem em cima da dor da pessoa, né? Por isso que eu sempre falo, se vocês têm alguma dor, digita aí que eu faço exercício para essa região, para esse lugar. Gato arrepiado, galera. A gente vai, ó, inspirar, joga lá para trás, fazia, olha lá pro teto e solta o ar, ó. Queixo lá no peito, encaixa o quadril. Volta. Inspira, ó, olha lá pro teto. Queixo no peito, solta e recolhe, ó, o quadril. Agora tu vai abrir o peitoral, ó. Olha lá pro teto, inspira e solta o ar. Ó. Volta. Inspira e solta o ar. Só mais uma? Bora lá. Inspira, solta o ar. Retorna lá. Senta novamente os calcanhares. Eu acho que aquele exercício eu fico com medo de cair. Ah, pode ser também, Elia. Pode ser. Tem quase certeza também. E aí, na verdade, assim, começa mais devagarinho, né? Como tu fez ali, tu conseguiu, né? O joelho flexionado. E aos pouquinhos tu vai perdendo medo e vai ganhando também mais mobilidade para fazer esse exercício. Galera, vamos linkar agora uma prancha frontal. Prancha frontal, vocês lembram como é que é? Eu sempre gosto de explicar nas minhas aulas que a prancha frontal não é simplesmente ficar parado. A gente tem que alinhar o cotovelo com o ombro, tá? Perna, pode deixar as duas pernas estendidas,
ativa glúteo e ativa coxa. E olha lá pro sol. Beleza? Professor, eu sinto a minha lombar com as pernas estendidas. Joelho no solo. Não é quadril pro ar, é encaixe quadril e ativa glúteo, tá? E olha lá pro solo, cervical neutra, né? Ativa abdômen. Bora lá então? Foi, segura. Segura, mantém. 10, 30 segundinhos, já foi 10. Galera, lembrando aí, quem não me segue aí no Instagram, me segue lá, @marco.aureliofreitas. Vou começar a postar dicas aí de mobilidade, tá? Essa semana eu já vou começar. Mobilidade aí, exercício sobre postura, falar um pouquinho, tá? Retornamos lá, senta nos calcanhares. Segue lá que vai ter umas dicas dessa semana aí bem legais. Olha lá, essa noite tive muita dor nas costas, lombar e paravertebrais. Show, Angela! Então a gente vai, ó, esse movimento que a gente vai fazer agora, linkando com os outros, tá, Angela? Todas as... aquele do gato arrepiado que pega bastante ali, o movimento de pernas que a gente fez pra frente, trabalha bastante glúteo médio, glúteo máximo ali, alongando essa região e trabalhando mobilidade, né, de quadril, beleza? E a gente vai olhar bastante essa questão de mobilidade agora para ti também e para quem sente, né? A maioria da galera sente uma pressão que e não chega nem a ser dor, assim. A Ângela, no caso, tem dor, mas tem desconforto, tá? Ó, primeira coisa que a gente vai fazer, mantemos lá a posição sentados no calcanhares, tá? Relaxa a cervical. A gente vai inspirar, vai encaixar o quadril, ó, galera. E olha lá pro teto, abre o peitoral, solta o ar. Volta, ó. Inspira, alonga bem. Encaixa o quadril na frente, ó, e solta o ar. Afasta um joelho do outro, inspira. Vem pra frente, encaixa o quadril e solta. Afasta um joelho do outro. Bora lá. Inspira. Solta. Mais uma. Inspira. Solta. E olha bem pro teto, ó, galera. Abre bem pro peitoral. E a última, vai inspirar. E vem soltando o ar. Abre bem o peitoral. Vamos ficar lá pra trás. Fica, senta nos calcanhares. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó, para vertebrais, né? Tá, a gente vai fazer um trabalhinho de rotação de tronco, que a gente trabalha também, ó, abdominais oblíquos. Vai trabalhar essa região dos paravertebrais, Angela, e toda a região da cintura escapular também, tá? Praticamente tronco, né, galera? O tronco a gente vai trabalhar bastante agora. Como isso, professor? Mais de frente para vocês verem como é que eu vou fazer essa rotação. Ó, vou sentar nos calcanhares, braços estendidos, beleza? A gente vai inspirar no meio, tira um dos braços, ó, vai passando na frente do nosso corpo, relaxa, solta. Inspira e troca lá, lado, solta. Inspira, solta. Volta, inspira e solta o ar. Inspira, solta o ar. Vem de novo, inspira, solta o ar. E a última do lado, só deixa eu ajeitar aqui antes. Inspira e solta o ar. Volta, senta lá um pouquinho no colchonete. A gente vai ficar sentado lá agora. E a gente vai fazer o seguinte, ó, galera. Os dois pés lá no sol, beleza? Seguinte. Respira fundo agora. A gente vai trabalhar um pouquinho mais de mobilidade de quadril. Com rotação de tronco, ó. Inspira. Deixa cair as duas pernas lá pro lado. E olha lá pra trás. E solta. Volta. Inspira,
Olha lá para trás, ó, e solta o ar. Vamos de novo? Inspira, olha bem lá para trás, ó, e solta o ar. Inspira, solta o ar. Mais uma, inspira, solta o ar. Aí, galera, voltamos agora. E a gente vai manter essa posição que a gente está sentado, que a gente vai trabalhar aí agora só fortalecimento aí de quadríceps, coxa, ó. Pontinha do pé, ó, lá pra cima, beleza? Deixar aqui do lado pra gente dar uma olhadinha. Ó, pontinha do pé lá pra cima e a gente vai trabalhar agora parte da frente aí da coxa, tá? Então, o que a gente vai fazer, ó? Primeira coisa, traz a pontinha do pé aí pra nós, abre o peitoral, beleza? Abrimos o peitoral e a gente vai fazer esse movimento, ó, no ar para fora e para dentro, beleza? E ativa bem essa quadríceps, ativa bem essa coxa, combinado? Abre lá o peitoral, vai tirar a perna do solo, traz a pontinha do pé para nós, afasta, inspira, solta o ar, um, inspira, solta o ar, dois, inspira, solta o ar, três, inspira, solta o ar, quatro, inspira, solta o ar, cinco, inspira, solta o ar, seis, inspira, solta o ar, sete, inspira, solta o ar, oito, inspira, solta o ar, nove, e a última, três, soltei o ar, dez. Eita, relaxa a perna, acaba sentindo bastante aí, né, quadríceps. Trocamos a perna, abrimos bem o peitoral, traz a pontinha do pé aí pra nós, eleva lá, afasta, inspira, solta o ar, um, inspira, solta o ar, dois, inspira, solta o ar, três, inspira, solta o ar, quatro, inspira, solta o ar, cinco, inspira, solta o ar, seis, inspira, solta o ar, sete, inspira, solta o ar, oito, inspira, solta o ar, nove, inspira, solta o ar, dez. Relaxa a perna aí, galera. Tudo certo aí, pessoal? Como é que foi esse exercício aí pra vocês? Tudo tranquilo? Vai dizendo aí, vocês sentiram alguma dor, algum desconforto? Se não, bora lá. Eu vou botar aqui minha rede aí, pra quem não conseguiu pegar. Aí me segue lá, Instagram, tá, galera? Botar aí, não sei. Vamos deitar de barriga pra cima agora. Ó, e estamos de barriga pra cima. Relaxa lá os braços na linha dos ombros. Tudo tranquilo, Jane? Então, beleza. Ó, abdômen que a gente vai fazer, galera. Tem uma de cada vez. Quando subir, lembra? Ângela. Adaptação. Desce. Voltou? Ó, se tiver com desconforto na lombar, que eu já tava falando, tá com as pernas estendidas, tá? Flexiona os dois joelhos, beleza? E a gente vai, ó, inspirar, soltar o ar. Inspirar, soltar o ar, beleza? Se tiver desconforto na lombar, vai trabalhar bastante abdominal infra. E a gente vai começar agora o reforcinho pro abdômen. Estende as duas pernas, ó. Traz a pontinha do pé aí pra nós. Quem consegue ficar com a perna estendida, pode deixar a perna estendida lá, tá? Estende os braços, desce uma perna cada vez. Inspira, volta, solta o ar. Inspira, solta o ar. Bora lá, inspira, solta o ar, dois. Inspira, solta o ar, dois. Inspira, solta o ar, três. Inspira, solta o ar, três. Inspira, solta o ar, quatro. Inspira, solta o ar, quatro. Inspira, solta o ar, cinco. Inspira, solta o ar, cinco. Inspira, solta o ar, seis. Inspira, solta o ar, seis. Inspira, solta o ar, sete.
Inspira, soltar 7. Só mais uma. Inspira, soltar 8. Inspirei, soltei o ar 8. Abraça nas duas pernas. Segura lá. E a gente vai trabalhar agora com as pernas flexionadas lá no solo. E a gente vai trabalhar com os dois pés, ó, colados lá no solo. E a gente vai movimentar o tronco. Quando a gente movimentar, vai trabalhar abdominal supra, soltando ar e estendendo uma das pernas só. Não esqueça, estende a perna, ativa quadríceps, tá? Ativa coxa. Como isso, Marco? Ó, inspira, soltar. Pegar o movimento, mais ou menos. Sempre quando for elevar o tronco, vai estender a perna e soltar o ar. Beleza? Vamos tentar lá agora, então. Bora lá. Inspira, foi, soltar. Um. Inspira, soltar. Um. E ativa quadríceps. Inspira, soltar. Dois. Inspira, soltar. Dois. Inspira, soltar. Três. Inspira, soltar. Três. Inspira, soltar. Quatro. Inspira, soltar. Quatro. Inspira, soltar. Cinco. Quem consegue fazer com o braço estendido, vai lá com o braço estendido. Cinco. Inspira, soltar. Seis. Inspira, soltar. Seis. Inspira, soltar. Sete. Inspira, soltar. Sete. Inspira, soltar. Oito. Inspira, soltar. Oito. Fechou. Aí, agora a gente vai estender as duas pernas. Mantém as duas pernas novamente estendidas. Tronco elevado. A gente vai fazer 5x5. Inspira. 1, 2, 3, 4, 5. Solta o ar. 1, 2, 3, 4, 5. Tá? 5 e 5. 5, inspiração. 5, expiração. Solta o ar. Inspira, puxa o ar. 5 vezes. Eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5. Solta o ar. 1, 2, 3, 4, 5. Combinado? Vamos tentar agora? Ó. Demonstrar aí primeiro para vocês ou pode ir direto? Vamos direto, né? Olha lá para as coxas, estende os braços. 5, inspira. 1, 2, 3, 4, 5, soltar. 1, 2, 3, 4, 5. Foi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Relaxa lá. Trabalha bastante abdominal supra, né, galera? Eu senti, pelo menos, aí, o abdominal supra bastante aí. Vocês sentiram também? Caso sim, comenta aí, digam. Lembrando aí. Quem tem desconforto, coloca aí também pra mim fazer um exercício específico aí pra quem tem esse desconforto, tá, galera? Seguinte, agora a gente vai cruzar uma das duas pernas, ó. Cruza, vai elevar a perna, o quadril, ó. Lá em cima, soltando ar. E desce. Tá? Vamos lá, então. Desce com uma perna e desce com a outra, beleza? Vamos lá, inspira. Sobe, soltar. Um, desce. Inspira. Sobe, soltar. Dois. Ativa glúteo, ó. Inspira, sobe, soltar. Três. Inspira, sobe, soltar. Quatro. Ativa bem glúteo lá em cima. Inspira, sobe, soltar. Cinco. Inspira, sobe, soltar. Seis. Inspira, sobe, soltar. Sete. E a última lá, galera. Inspira. Soltar 8. Vamos trocar a perna? Bora lá. Troca a perna, cruzou, relaxou lá, cervical. Relaxa os ombros, inspira, soltar 1. Inspira, soltar 2. Inspira, soltar 3.
Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspirei, soltei o ar. 8. Fiz 8 com cada perna. Falei que é 10, mas não tem problema, tá? Galerinha, seguinte, agora a gente vai deixar os pés, ó, os dois pés lá no solo. E a gente vai elevar o quadril e ativar glúteo lá em cima, tá? Vai posicionar lá, elevei, segura lá em cima, ativa glúteo. Ó, galerinha, tem um passo a passo aí, ó, também. Pra seguirem, gente, pra seguirem o YouTube, 1. Olha o vídeo do canal, no mínimo. 2. Segue para você. Ajuda. Ah, daí tem que compartilhar também na segunda ali. Beleza. Ali, ó. Tem um passo a passo aí, vocês leem depois no YouTube. Aí já ajuda aí, né? A galera aí. Pra compartilhar e pra mais pessoas verem também, né, galera? Quem tá em casa aí que não tá fazendo muito exercício, dá uma dica. Ah, tem uns vídeos bem legais aí no YouTube do União, né? Vai lá e olha e faz, que vale a pena, né? Fica segurando lá, ativa glúteo, ativa assoalho pélvico, mantém, desci e relaxei. Eita, sente bastante, ó, posterior de coxa, sente bastante glúteo, relaxa. Como é que estamos aí, tudo certo? Vamos trabalhar mais abdômen? Bora lá. Qual agora, Marco? Qual exercício tu vai fazer com nós? Lembra do sapinho, pessoal? Sapinho é o seguinte, ó. Pernas estendidas. Vai flexionar os joelhos, abrindo eles pro lado de fora. E solta lá. Pode fazer com o braço estendido. Pode posicionar a mão atrás da cabeça. Inspira, desce o tronco. Estende as duas pernas. Volta. E solta o ar. Combinado? Vamos lá então. Inspira. Ó, vai afastar os joelhos, solta o ar. Inspira, estende as duas pernas. Sobe o tronco, solta o ar. 1. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Para quem tem desconforto na lombar, não precisa descer tanto. 5. Solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. Inspirei, soltei o ar. 10. Aí abraça as duas pernas. Relaxa lá. Tronco. Alonga a lombar. Galera, tudo certo aí? Como é que estamos? Vamos deitar um pouquinho de barriga para baixo agora? Bora lá. Respira. Né? Respira fundo. E a gente vai fazer o seguinte, ó. Deitamos aí totalmente de barriga para baixo. E a gente vai fazer o seguinte, ó. Deitados aí de barriga para baixo, a gente vai elevar o tronco, olha lá pro solo, e ó, braço, fecha lá atrás, em cima, tá? E a gente vai fazer o seguinte, ó, a isometria da lombar vai ficar o tempo inteiro isométrico, e a gente vai ativar aí o glúteo também, não esqueçam, tá? E a movimentação é só dos braços, beleza? Levar o tronco, olha lá pro solo, fecha lá, pira, fecha, solta o ar. Vamos lá? Pira, solta o ar. Pira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar.
Inspira, solta o ar. 8, relaxa. Esse trabalha bastante aí lombar. Trabalha bastante fortalecimento de lombar. Aí quem tem desconforto, né? Tá? Esse é bom aí pra fortalecer. Ângela, desconforto aí, né? Relatou. Esse é bom tu fazer pra fortalecer aí lombar, tá? E aí trabalha bem essa musculatura aí de paravertebrais aí, tá? Quadrado lombar, que precisa ser fortalecida, né? A gente faz abdômen, parte da frente, parte lateral e tem que fazer lombar, tá, galera? Não esqueça. Seguinte agora, continuando aí, mais reforcinho aí de lombar, estende os braços, pernas estendidas, olha lá pro solo, ó. Neutra cervical, beleza? Leva a perna, eleva o braço contrário e solta o ar. Solta o ar. Combinado? Bora lá então. Solta o ar. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 8, galera. Aí. Puxadinho esse, né? Tranquilo. Então a gente vai dessa posição que a gente tá aí. A gente vem com os joelhos novamente pro solo. Tá? Senta um pouquinho lá nos calcanhares. Alonga a nossa lombar. Beleza? E a gente vai estendendo agora as palmas da mão e os braços lá no solo. Deixa eu só ajeitar aqui o meu microfone. Que agora a gente vai nos preparar para ficar em pé. Ó, palma da mão espalmada, braço estendido, beleza? Ajeita lá e a gente vai estendendo aos pouquinhos, ó, as duas pernas, flexiona um pouquinho seu joelho, caminha para trás, caminha. Flexionei mais os dois joelhos e desenrolei aí devagar e lentamente a coluna. Última subir, cervical, cabeça, beleza? Galera, vamos quase terminando aí, estamos quase terminando aí a aula. E a gente agora termina mais dois exercícios em pé, tá? Seguinte, ó. Primeira coisa que a gente vai fazer é afastar uma perna da outra, ó, galera. Vamos trabalhar bastante membros inferiores aí. E também mobilidade de cintura escapular e ombros, né? Seguinte. Agachou, ficou na isometria lá. Abre o peitoral, inspira, ó, e solta o ar. Combinado? Vamos tentar lá então fazer esse agachamento isométrico com mobilidade de ombros na cintura, ali escapular, bem na linha dos ombros, bem na linha do peitoral, tá? Vamos lá então, agacha primeiro, abre o peitoral, inspira, solta o ar. Ô, Silena, inspira, solta o ar. Coisa boa. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. Inspirei, soltei o ar. 10. Fiquei lá embaixo. Panturrilha, galera, ó. Inspira, solta o ar. 1. Bora lá. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Inspira, solta o ar. 9. Inspirei, soltei o ar. 10. Relaxa as pernas. Trabalhamos bastante aí coxas agora, né? Relaxa. Relaxa,
e a gente vai afastando uma perna da outra, inclinando o tronco, vai lá na pontinha dos pés, ó, relaxa a cervical. Tu respira fundo, abraça só uma das pernas, retorna, troca lá para o lado, segura, volta no meio, flexionei os dois joelhos, desenrolei devagar e lentamente a coluna, última subida cervical, cabeça, pega um dos pés lá atrás, equilibra, abre o peitoral, ativa o abdômen, fecha as escápulas, respiração contínua, né? Tá, segura. Travou um pouco, Dirce. É. De vez em quando a internet não ajuda nós, né? Voltamos, unimos as duas pernas, ó. Flexiona os dois joelhos, abracei. Ó, a Jane também falou. A internet hoje não colaborou, né, galera? Faz uma curvatura aí com a coluna. Galera, não esqueça, né? Amanhã aula de gap. Quem não me segue aí nas redes, pode me adicionar lá. Instagram e Mike, tem Aurélio Feitas, né? Pode colocar lá, me adiciona. Eu vou começar a postar várias dicas aí também. Solta os braços e desenrola devagar e lentamente a coluna. Última subida seria com a cabeça. Semana já organizo aí pra... Ó, meia lua, olha pro lado, solta o ar. Faz uma meia lua, olha pro lado e solta o ar. Meia lua, olha pro lado e solta o ar. Relaxa lá bem. Ô, Tânia, depois tu dá uma olhadinha na aula. Hoje era pilates solo, tá? Entrelaça os dedos. Ó, queixo no peito e olha lá pro teto. Queixo no peito, olha pro teto. Parei, entrelacei os dedos, inspirei no tubo. Solto o ar, os braços também. Mais uma vez, ó, pessoal, inspira. Solto o ar, os braços também. E a última vez, inspirei. Soltei o ar, os braços também. Galera, recados aí no final. Agora a gente dá uns recadinhos pra vocês. Amanhã tem aula de gap, né? Hoje à tarde aí, galera, tem às 16 horas. Doutora Tati Mitz. Tá? Amanhã, então, às 10 horas da manhã, estarei de volta. Separe aí só uma caneleira, né? Quem tiver, quem não tiver, não tem problema. Colchonete, mesma função, tá? Pode deixar separado, que amanhã é abdômen, glúteo, coxa e perna, tá? Quem não me segue lá nas redes sociais, pode seguir. É marco.aureliofreitas. Adiciona lá que eu vou colocar e começar a postar várias dicas aí pra gente fazer aí no nosso dia a dia, né, galera? A gente tem um desconfortinho lá que outro, então a gente dá essas dicas aí pra vocês, tá? Amanhã então encontro todos vocês na aula de gap. Hoje a internet não tava muito boa, mas amanhã torcemos pra que esteja melhor. Beijos! You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Then maybe you find, then maybe you find, find, find. You, you, then you, then we find, then you, then you, then we find. On a windshield drive, through an old family, on a greatest road. Smile, a little crooked way that you're looking at. Gotta tell you something. Like the way we dance in place, you got me melting up. And baby, you fight, fight, fight. It's not enough for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you.